E aí, galera, beleza? Bom dia, boa tarde ou talvez boa noite. Aqui é o Manuel do Motoqueiros do Bairro, falando diretamente de São José do Rio Preto, pessoal. Deixa eu ligar o faísca. Vocês viram que eu mudei a apresentação hoje, né? Ó, ó, ponteiras da Customer, pessoal, ó, ó, olha só. Muito legal, né? Essas ponteiras aqui da Customer. É um patrocínio lá da Royal Enfield de Ribeirão Preto, tá bom, pessoal? Foi colocado na moto aqui pra gente tá mostrando, né, como é que fica uma Interceptor. O som fica muito agradável. Tem muita gente que viu no canal, que adorou. Outras pessoas já entraram em contato lá com a Sandriele. Vou pôr aqui de novo, a Sandriele, lá de Ribeirão Preto. Você pode falar com ela e tirar todas as suas dúvidas. Se você tiver interesse numa ponteira dessa da Customer, aí você pode estar usando tanto na Interceptor. Tem ponteiras que você usa na Interceptor, outras na Meteor 350, outras na Continental GT, e assim por diante. Você conversa com a Sandriele, ela vai estar esclarecendo, tá bom? Condições de pagamento, como é que faz e tudo mais, beleza, pessoal? É isso aí. Tô fazendo um rolezinho com a moto. Olha o tempinho, ó, meio que de chuva, né? Passeando aqui em São José do Rio Preto e curtindo, né? Curtindo. Eu todo dia eu ando com a moto, pessoal. Eu ando de moto, eu gosto, né? Eu não consigo fazer diferente. Às vezes eu prefiro... É até raro eu pegar o carro. Eu ia falar assim, às vezes eu prefiro não andar de carro. Mas não é isso, a palavra estava errada. É raro eu pegar o carro. Mas quando eu preciso levar mais de uma pessoa, aí sim, aí eu pego o carro. Mas do contrário, eu ando com a moto. Entendeu? Meu filho eu busco na escola, faço tudo. Vou na padaria buscar pão de manhã. Gente, eu ando 24 horas com essa moto aqui. É uma moto muito boa para a cidade, beleza? Muito boa. E é isso. Agora eu tô fazendo esse rolezinho para dar uma desestressada. Este horário que eu estou andando aqui é o meu horário de almoço. É isso aí, galera. Bom, vamos rodar a vinheta e vamos entrar no nosso assunto. Roda aí a vinheta, turma. É isso aí, galera, voltei, beleza? Estamos fazendo um rolezinho aqui com o Faísca, dando um rolê. Pessoal, um assunto que a maioria das pessoas comentam sobre isso, eu vou até falar também agora. Por exemplo, essa moto aqui é uma moto muito boa, lá da Royal Enfield. É o motor de maior cilindrada da Royal, é a da Interceptor e da Continental GT, beleza? Que são os motores de 650 cilindradas. Agora vai vir a Super Meteor aí também, motor de 650 cilindradas. Mas uma questão que incomoda as pessoas, e eu acho que elas têm razão, é a falta de concessionária, né? Para e pensa. Eu tô aqui em São José do Rio Preto, 210 quilômetros de distância. Qualquer dor de barriga que eu tiver, eu tô ferrado. Não tem como eu levar a moto lá, entendeu? A não ser que eu mando um guincho levar, entendeu? Para fazer as revisões eu não vejo tanto problema, porque eu gosto de fazer um passeio, né? Praticamente a cada 4 meses, se eu fosse considerar que eu vou só lá para fazer isso, fazer a revisão, beleza, não teria problema. O problema é a moto dar um piripaque aqui na cidade, não ter uma concessionária. Como é que você vai resolver isso? Porque tá na garantia. Você vai levar guinchada a moto? Esse é um problema. Então isso aí é uma questão da maioria das pessoas que querem comprar moto e acaba não comprando motos quando a concessionária não está próximo da cidade dela. É muito prejudicial, né? E eu não sei qual é o critério que a Royal utiliza para não ter mais concessionárias no Brasil. Por que que eu falo isso? Porque você vê, Kawasaki tem em vários lugares, né? Triumph eu não sei dizer se tem muitos lugares, mas Kawasaki eu sei que tem. Honda também. Facilita, entendeu? Agora, por exemplo, a Kawasaki tem uma coisa aqui, né? Pelo menos a Kawasaki aqui da cidade de Rio Preto, que ao meu ponto de vista prejudica o cliente. Só, é a única coisa que eu vejo. O fato de não ter, de não abrir a oficina de sábado. Ou seja, você não consegue fazer a revisão de sábado, né?
isso aí, para quem é de fora, acaba complicando. A pessoa tem que matar um dia de serviço para mandar a moto para revisão, para trazer, né? Isso é ruim. Já a Royal já trabalha de sábado com as revisões. Então, por exemplo, mesmo ela estando 210 km da minha casa, eu sei que eu vou fazer a revisão, eu vou chegar lá num sábado, vai estar aberto, desde que eu agende antes, né? Vai estar lá, vai estar aberto. E é isso. Então, pessoal, essas coisas realmente são questões que vai nos afligindo, né? A gente vai ficando aflito, porque você quer ter a moto. E aí você fica com aquele pensamento, será que eu compro? Será que eu não compro? Agora eu vou falar uma vantagem aqui, pessoal, de você, às vezes, fazer como eu faço, né? Não é uma vantagem, é uma situação individual, vamos falar a verdade, vai. Mas pra mim, acaba sendo uma vantagem o fato da moto ser zero. Porque, por exemplo, eu sei que a concessionária está 210 km. E eu sei que eu comprei uma moto zero, ou seja, a probabilidade de eu ter problema rápido, uma moto zero é muito pequena. Vamos lá, vamos dizer que eu tenho um problema daqui 2 anos. Aí eu já tô com a moto há 2 anos, né? Já tô usufruindo dela, já tô, né, um monte de coisa. Se você faz a revisão periódica certinho, mantém tudo, né, a parte de óleo em dia, né, lubrificação, manutenção básica em dia, é difícil você ter problema. Então, nessa questão de você comprar uma moto zero, beleza. Agora, quando você comprou uma moto usada, aí você não sabe como é que a pessoa cuidou da moto até aquele ponto. Às vezes a concessionária não estando perto, aí a dor de cabeça é bem maior, não é verdade, pessoal? É complicado. E se você quiser, deixa eu falar aqui, comprar uma moto dessa lá na Royal, uma Intercept 650, eu recomendo, essa moto é muito boa. Você pode falar com a Tainá Araújo, ela vai ver pra você lá, tudo certinho, condições de pagamento, belezinha, sem problema nenhum. Você pode falar com o João Paulo também, beleza? Se por acaso você quiser fazer o consórcio para adquirir a moto, você pode entrar pelo plano do Âncora Consórcio. Tô pondo aqui em cima, ó, o link, beleza? Esse link aí, ele tem um nome diferenciado, tá? Você tá vendo aí, minhamotozero.com.br. Através do link você vai preencher um cadastrinho, alguém da Âncora vai entrar em contato com você. E quando você preenche o cadastro, você fala ali qual é a moto que você quer, né? Qual é o valor, pode ser qualquer moto, de qualquer marca, pode ser Kawasaki, Triumph, tudo. Você fala ali qual moto que é mais ou menos o valor, a pessoa vai trazer todas as informações que são informações úteis, né, para você tomar sua decisão. Tudo que você precisa saber, eles vão te explicar, sem compromisso. Então, tá aí. Se você tiver a fim de fazer um consórcio ou está buscando um consórcio que tenha credibilidade, você pode clicar nesse link que alguém do Âncora Consórcio vai falar com você, tá bom? Beleza? Agora, voltando. Tô passeando com a moto. Tem essa questão, né, da gente tá fora da cidade, né? Fora do raio da concessionária, né? Um pouco distante, isso aí atrapalha, pessoal. Muita gente deixa de comprar a moto por causa disso, sabia? Muita gente, eu tenho bastante contato, fala comigo, bastante inscrito. Fala, Manuel, só não tem uma Royal porque aqui na minha cidade não tem. Eu tenho que andar 300 quilômetros. Aí complica, hein? Aí é complicado. Sem falar que todas as Royal, a primeira revisão é com 500 quilômetros. Tem mais essa ainda para ajudar. Só que existe uma flexibilidade que eles colocam para quem é de fora. Por exemplo, a minha moto, eles me deram uma flexibilidade para mim, ao invés de ser 500 quilômetros, eu consegui lá uma flexibilidade de 800 quilômetros, 300 quilômetros a mais. Então, isso aí depende, né, da sua região, de onde você mora. Você conversando, você consegue resolver. Aí não teria tanto problema assim. A primeira revisão é a mais importante, viu, pessoal? É a mais importante. Então, eles colocam 500 km para trocar aquele óleo, porque aquele óleo que vem na moto zero não é um óleo, é um óleo especial, né? Ele é um óleo bem... ele só serve para os primeiros quilômetros mesmo. Se ele começa a ficar muito envelhecido, ele vai começar a prejudicar a moto. Então é bom fazer certinho. Mas aí cada concessionária tem uma tolerância. Por exemplo, essa moto aqui, eu tinha tolerância, não? Então eu podia ir até 800 km. É isso aí. O pessoal me liberou, beleza? Mas eu nem precisei.
Eu acabei fazendo dentro dos 500 quilômetros mesmo, deu certo. Eu fui, comprei a moto, vim para Rio Preto, deu 230 quilômetros. Eu fiquei um pouquinho aqui, já voltei, fiz a revisão. Foi um passeio tipo bate-volta, mas ficou legal, foi legal. Uma experiência boa. Beleza, pessoal? Videozinho de hoje, era isso. Vou bater um papo, beleza? Essa aqui é a minha moto. Olha que moto bonita, pessoal. Muito legal. Eu adoro esse estilo clássico, 1960. Mas o videozinho já tá ficando grande. Vamos ficando por aqui, turma. Até o próximo vídeo. Fui! Fechou!